pude representar no meu trabalho manual esse jarro abajur de cristais. É um trabalho que veio inspiração quando eu fui padrinho de um casamento em 2020. Daí procurei pesquisar na internet como seria feito esse trabalho. Fiquei muito feliz com o resultado. Daí veio a inspiração de procurar o Sebrae para poder me orientar e como eu dar seguimento nesse trabalho. Ele esteve aqui no início do ano procurando saber sobre a formalização como microempreendedor individual, assistiu a palestra, entendeu a importância, os benefícios e se formalizou na área de serviços, produção de serviços manuais, né? E ele pôde ter acesso a vários atendimentos aqui. Teve uma longa jornada, por meio também de parceiros que o Sebrae tem. Por exemplo, ele teve atendimento de um colega nosso do INSS para tirar suas dúvidas. Também passou pelos bancos, né, para poder saber sobre a questão de abertura de uma conta jurídica, a questão de acesso a crédito e também junto ao INPI para saber mais sobre a questão do registro de marca. E aí, após a formalização, ele soube também dos serviços da solução de inovação, do Sebrae Tech, e foi quando ele demandou um serviço para comunicação visual, onde foi feito esse trabalho e hoje ele tem a sua própria marca, né? O seu bonezinho, camiseta, as suas embalagens, cartão de visita, tudo isso com a sua própria marca e agora ele está buscando fazer o registro junto ao INPI. Ao chegar no Sebrae, já passei por algumas etapas, participei de palestra, já criei o MEI, já fiz a marca, está aqui a minha marca, a Luz de Cristais. Passei pelo INSS, banco, já abri minha conta PJ, cartão de crédito, e agora estou em busca para fazer o registro da minha marca. E também ele participou de consultorias, orientações na área de marketing e também na área de finanças, né? Então, ao longo de toda essa jornada, ele pôde estar, graças aos nossos parceiros do Sebrae, né, como as instituições que eu citei aqui, ele pôde estar sendo atendido e ver o seu sonho se concretizar. O meu foco daqui para frente é poder estar capacitando outras pessoas para poder estar me dando apoio para eu criar uma loja.